Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu sei que o Papai do Céu tem cuidado e protegido vocês e sua família. Hoje vamos começar mais uma nova aula. Hoje é quarta-feira. Mas antes da gente começar a nossa aula, a gente fala com quem? Muito bem, com uma pessoa muito especial. Quem é? Papai do Céu. Então, vamos cantar nossa música? 5 dedos nessa mão, com mais 5 nessa mão, vou juntar e fazer minha oração. Feche seus olhinhos e vamos falar com Deus. Querido Deus, muito obrigado por esse lindo dia. Senhor, muito obrigado pela minha família, pelo meu alimento, pelos meus amigos e pela minha escola. Senhor, muito obrigado pelo teu amor e pela tua proteção. Senhor, abençoa todas as pessoas do mundo inteiro. Amém. Vamos alegrar nossa aula cantando uma musiquinha, a casinha? Eu quero ouvir todo mundo juntos. Era uma casinha bem fechada, era uma casinha bem fechada. Abre a janelinha, deixa o sol entrar. Abre a janelinha, deixa o sol entrar. Perto da casa tem uma árvore, perto da casa tem uma árvore. Onde os passarinhos pousam nela sim, onde os passarinhos pousam nela sim. Perto da árvore tem uma ponte, perto da árvore tem uma ponte. E debaixo dela passa um rio assim. E debaixo dela passa um rio assim. Está trovejando e escurecendo. Está trovejando e escurecendo. Fecha a janelinha que já vai chover. Fecha a janelinha que já vai chover. Muito bem, crianças! Na nossa aula da Natureza e Sociedade, vamos começar recordando os cômodos da nossa casa. A tia falou que cada um de nós temos uma casa, não é? Mas também a tia falou que tem crianças que não têm casa. Triste, não é? Mas vamos falar dos nossos cômodos. A tia falou que tem em algumas casas cômodos grandes e cômodos pequenos. Tem a área, a sala, o quarto, a cozinha e o banheiro. Também tem as outras dependências, um quintal ou uma área de serviço, em algumas casas, não é? Hoje a tia vai recordar também alguns objetos que tem nos cômodos. Mas para isso, eu vou precisar da ajuda de vocês. Vocês vão observar as imagens e vão me falar qual o cômodo que pertence a cada objeto. Preste atenção. O chuveiro, qual é o cômodo que pertence? Muito bem, o banheiro. A televisão, qual é o cômodo? Muito bem, a sala. O fogão, qual é o cômodo? Muito bem, a cozinha. A cama. Muito bem, crianças, o quarto. Crianças, nas nossas casas tem objetos que têm muitas utilidades para nós. Por exemplo, na sala tem o sofá e a televisão. Qual é a utilidade desses dois objetos? A televisão para que serve?
para a gente assistir, saber das notícias, né? Ficar muito informado, não é isso? E o sofá? O sofá, a gente senta todo mundo juntinho, não é? Para conversar, para assistir TV. E a geladeira? Para que serve a geladeira? Muito bem! A geladeira serve para conservar os nossos alimentos. E qual é o objeto que faz aquela limpeza que a mamãe sempre está utilizando para limpar o chão, né? Para deixar o chão bem limpinho? O chão da sala, o chão da cozinha. Muito bem! A vassoura. A vassoura, ela nos ajuda muito a fazer aquela limpeza, né? Deixar a casa bem limpinha, não é verdade? Crianças, esses objetos são muito importantes. A tia agora vai ensinar como vocês vão fazer a atividade de vocês no livro da Natureza e Sociedade. Preste bastante atenção. Crianças, no livro da Natureza e Sociedade, na página 35, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão ligar cada objeto ao cômodo no qual ele deve ficar. Desse lado aqui são os objetos e desse lado aqui são os cômodos. Aqui é o chuveiro, a geladeira, o sofá, o liquidificador, a cama e a televisão. Aqui é o quarto, aqui é o banheiro, aqui é a sala e aqui é a cozinha. Então, sei que vocês prestaram bastante atenção e sei que vocês vão acertar tudo. Crianças, na página 36, como a tia explicou a utilidade dos objetos de cada cômodo, o que que você vai fazer? Você vai recordar junto com seus pais, o responsável, que vai lhe ajudar a fazer essa atividade. E depois, você vai colocar nesses tracinhos a vogalzinha A. Por exemplo, aqui, que objeto é esse? A geladeira. Aonde tiver esses tracinhos, você coloca a letrinha A. Aqui é a televisão. Você também vai colocar a letrinha A. Aqui a vassoura, aqui a cama e aqui o sofá. Muito fácil, não é? Crianças, vamos dar continuidade à nossa festa da colheita. Como a tia falou nas aulas anteriores, a gente ficou com as tradições da festa da colheita. Mas antes da gente começar a falar, vamos recordar o nosso versículo? Vamos lá? Eu quero ouvir todo mundo juntos. Vamos lá? Portanto, tudo o que o homem semear, isso também colherá. Vamos repetir novamente, junto com a tia? Portanto, tudo o que o homem semear, isso também colherá. Gálatas, capítulo 6, versículo 7. E hoje, a gente vai recordar qual foi a primeira e a segunda festa da colheita. Vocês se lembram, crianças, da primeira festa da colheita? Qual foi? Foi a entrega do cordeiro. O Senhor libertou o seu povo da escravidão do Egito. Não foi? E utilizou um cordeiro, o sangue do cordeiro nas portas. Vocês recordam? E nos dias de hoje, quem foi o cordeiro? Jesus Cristo. Ele morreu e ressuscitou por cada um de nós. A segunda festa da colheita foi a colheita dos grãos. Não foi? Eram ofertados a Deus os primeiros grãos. E a tia falou de alguns grãos que eram cultivados, não era antigamente? Que era o trigo, a cevada, não recordam? E hoje, a última festa da colheita. Vocês observaram como é que está a nossa mesa? Uma fartura, não? Desse lado são as frutas
E desse lado são os legumes. Mas na terceira festa da colheita foi os frutos. Então, como eles ofereciam os grãos, também ofereciam os primeiros frutos a Deus. Eles agradeciam tudo aquilo que o Senhor lhe dava. Como a tia falou, assim como comiam cordeiro, quando colhiam os grãos e as frutas, toda a família ia juntos. Colhiam e comiam juntos. Como a tia falou, desde a primeira festa, as famílias se reuniam para fazer tudo junto. Antes deles começarem alguma refeição, eles oravam a Deus. Eles agradeciam todos os alimentos. Antigamente, crianças, as pessoas se alimentavam com alimentos saudáveis. Os alimentos daquela época eram muito parecidos com o que a gente come hoje. Mas eles comiam mais feijões, lentilhas, trigo, que eles faziam os pães, azeitonas e as frutas, crianças. A gente hoje tem uma variedade de frutas, mas eles comiam mais uvas e melões. A uva, crianças, eles faziam vinho. E como eles preparavam esses alimentos? Crianças, eles utilizavam o azeite. Quando eles iam assar o cordeiro, eles utilizavam o azeite. Também utilizavam mel. Tanto para assar o cordeiro, como também para adoçar os alimentos. Eles também bebiam muito leite. E você, criança, bebe muito leite? Eu sei que sim, mamãe prepara aquele leitinho gostoso, não é? Quando eles iam consumir qualquer alimento, eles lavavam as mãos. Eles não pegavam com as mãozinhas sujas, não. Eles lavavam as mãos muito bem. E você, criança, quando você vai fazer alguma refeição, comer o seu lanchinho, você lava suas mãos? Eu sei que sim. É muito importante a gente fazer a nossa higiene das nossas mãos. E principalmente nos dias de hoje, não é verdade? Crianças, vocês têm que ter uma alimentação saudável, rica em vitaminas e proteínas. Por isso que é importante vocês se alimentarem bem, com frutas, verduras, legumes. Nada de ficar com carinha feia quando a mamãe vai oferecer uma fruta ou um legume, tá certo? Isso vai lhe ajudar no seu crescimento. Você vai ficar super inteligente, super esperto, vai ter muita energia para brincar. Por isso, se alimente muito bem, com sucos, bebendo bastante água, tomando seu leitinho, tá certo? Nada de estar se alimentando com refrigerantes, com biscoitos, salgados. Esses não vão lhe ajudar. As pessoas antigamente, elas comiam muito bem e tinham uma vida saudável. Agora, crianças, eu quero propor a vocês, junto com o papai e a mamãe, ou o responsável que fica com vocês, preparar uma salada muito saudável. Quem gosta de salada? Muito bem. Eu gosto muito de salada. Ela é muito nutritiva. Vocês sabem qual é a fruta que a tia gosta? A tia gosta da banana, a tia gosta da maçã, a tia gosta do melão.
Da manga. Nossa, eu gosto de todas as frutas. A tia quer saber quais são as frutas que você vai preparar a sua salada. A salada, crianças, é muito simples. Com a ajuda do papai, da mamãe e do seu responsável, você vai escolher as frutas que você mais gosta. Com a ajuda dos seus pais, vai cortá-las em pedaços pequenos, uma por uma, depois vai misturar e o que vai acontecer? Vai comer. Eu sei que você vai gostar muito de preparar essa salada. Quando você preparar essa salada gostosa, a tia quer que você envie uma foto para mim. Crianças, a tia está programando um momento muito especial entre eu, você e seus pais, onde iremos interagir com muitas perguntas das nossas aulas. Quero que vocês prestem bastante atenção nas nossas aulas. Crianças, gostaram da nossa aula de hoje? Aprendemos muitas coisas. Durante as 3 aulas da festa da colheita, aprendemos a dar importância à nossa família, a estar junto, a fazer algo junto com nossa família, a ser obediente ao papai, à mamãe, sempre a ser grato a Deus por tudo que Ele nos dá. Criança, sempre faça oração em agradecimento junto com sua família, agradecendo pela sua família, pelo seu alimento, por tudo aquilo que você tem. Tudo que você tem e sua família foi Deus que deu. Aprendemos também que temos que ser doadores. Antigamente, as pessoas colhiam e repartiam com seus vizinhos e amigos. E você, criança, e a sua família compartilha alguns alimentos, alguns objetos? É muito importante, criança, a gente sempre ser uma pessoa que ajuda o seu próximo. Agora, vamos terminar a nossa aula com uma oração. Vamos lá? Feche seus olhinhos e vamos falar com Deus. Querido Deus, muito obrigado por tudo aquilo que o Senhor tem nos dado. Senhor, obrigado, Senhor, pela minha família, pelo meu alimento. Senhor, muito obrigado por o Senhor nos ensinar o sentido de compartilhar. Que possamos, Senhor, sempre olhar as pessoas necessitadas. Senhor, sempre coloque no nosso coração o amor por Ti. Eu te agradeço, Senhor, pela minha família, pela minha escola e pelo Teu grande amor por nós. Amém. Tenham todos um abençoado dia. Até a próxima aula. Tchau!